Cara, e xadrista, tudo bem com você? Sou André Basso, treinador de xadrez, e no vídeo de hoje eu vou falar da variante mais vencedora da defesa siciliana, que aconteceu na sétima rodada do torneio de candidatos entre Caruana de brancas e Radjabov de pretas. Então vamos para a partida. Começou aqui Caruana com lance 1 e4, Radjabov jogou c5, cavalo f3, e agora o lance que surpreende a6. E as seis, vou te contar uma coisa. Essa é a variante mais vencedora da defesa siciliana. Pode até achar um pouco estranho, porque eu falo tão bem da variante da Neidorff, né? E aí, o A6, a conhecida como siciliana O'Kelly, é a variante mais vencedora. Mas qual que é a explicação disso? A explicação é muito clara. Primeiramente, o que você jogaria de branca nessa posição? Qual seria o lance que você faria? Vai que você não conhece como jogar contra o O'Kelly. O que acontece é o seguinte: quando você joga a ou Kelly, né, de pretas, as brancas aqui tem alguns lances para se fazer. Se as brancas jogam o lance d4, as pretas têm muitas, muitas vitórias nessa posição. Eu posso te provar isso com os dados, tá? Dá uma olhada nos dados aqui do lado. Nessa posição, se as brancas jogam o lance d4, em partidas de mestres, a siciliana aí de pretas tem 56% de vitórias. Então, é uma variante muito perigosa aí das brancas enfrentarem se não conhecerem. É aqui de brancas, o correto é jogar o lance C3 ou o lance C4, tá? São os dois lances aí mais recomendados para jogar nesse momento aí. Se jogar o lance D4, eu até fiz a análise aqui, acontece o seguinte: aqui captura, e cavalo F6. Não pode jogar o lance C5 por conta do lance dama cheque. E aí já ganha um peão, tá? Então esse é o primeiro golpe já que tem na O'Kelly. Então, aí quando jogar cavalo F3, tem que jogar aqui cavalo C3, por exemplo. Aí lance C5, cavalo F3 e bispo B4. E se as brancas tentarem defender esse peão com lance natural, com bispo D3, já tem o lance D5. E se captura, vem o lance C4. Ah, mas André, aqui eu resolvo com dama E2, né? Acontece que joga roque. E se bispo captura, captura de cavalo, se dama captura, torre E8. Então, isso aqui é algo que acontece na O'Kelly com muita frequência. Tem alunos meus que já adotaram a O'Kelly com uma abertura, né, com uma defesa para jogar de pretas e já caíram nessa posição e já ganharam muitas vezes material. No mínimo um peão, mas ganha uma vantagem. Por conta disso, né, a O'Kelly é a variante mais vencedora da defesa siciliana por conta do lance D4. Muita gente joga o lance D4 e D4 é um lance que fica mal contra o Kelly. Então aqui jogou C4, e aqui nós temos uma formação Maroxi. Se você não sabe qual é a formação Maroxi, é quando tem um peão em E e outro peão em C. Geralmente, esse tipo de estrutura, para você jogar contra ela, você precisa quebrar a Maroxi. Como que você faz isso? Muitas vezes fazendo o avanço B5 e o avanço F5. Aqui ele jogou cavalo C6, D4, capturou, cavalo captura. Poderia aqui seguir jogando com D6, G6 e tentar aí a médio prazo fazer o F5 e o B5. Mas aqui ele jogou de maneira diferente, jogou E5. E E5, Caruana seguiu o cavalo F5 e aqui ele jogou D5, né? Lance já mais explosivo na posição, já querendo resolver a Maroxi o quanto antes aí na partida. Capturou, bispo por F5, E por F5 e cavalo D4. Bispo D3, defendendo o peão de F5. Porém, não defende peão de D5. Cavalo C3 ganha um tempo na dama. Dama D7 e roque. Seguiu aqui cavalo F6 e bispo G5. Então você vê que geralmente a O'Kelly ela dá muito certo com o lance D4. Quando joga o lance C4 ou o lance C3, já é um pouco mais complicado de jogar ela. Então, por isso que muita gente não joga ela em partidas oficiais, partidas aí mais, digamos, de alto nível da elite, né? Então foi uma surpresa o Radjabov jogar essa linha, foi muita coragem, hein? Porque o Caruana não ia jogar o lance D4. Bispo E7, torre E1, e agora o Radjabov, ele acabou abusando um pouco aí na posição, na minha opinião. O que acontece? Aqui, eu acho que o mais comum seria jogar roque curto e seguir a partida. Vai perder o peão aqui, mas temos aí peões dobrados, né? Tem também a questão do cavalo que parece interessante na posição. Esse bispo parece que vai ter um pouco de dificuldade na partida. Mas eu acho que seria um jeito mais seguro de jogar. E aqui ele faz algo que eu não recomendaria para ninguém, né? Fazer o roque longo numa coluna aberta. Eu acho que é um tanto quanto arriscado isso e foi na partida, né?
Esse foi um lance bem curioso dele na posição. Torre por E5, cavalo C6, bispo por F6, bispo por F6, e jogou torre D5. E defende tudo aqui na posição, né? Parece que ele quer perder esse bispo, né? Ou ter alguma complicação com ele, mas torre D5 muito forte. Dama E7, bispo C4, caruana reagrupa todas as peças com facilidade. Rei B8, um lance típico para quem faz um roque longo, é trazer o rei para B8. Dama D3, dama B4. Tá apertando ali o peão de B2, então bispo B3. Cavalo D4. E o caruana aqui consegue resolver toda a situação. Dama C4. Capturou. Bispo captura. Torre C8 e bispo D3. Cavalo C6, bispo E4. Torre E8, F3. E agora a coluna E não vai ser nenhuma dificuldade para as brancas, né? Bispo está seguro aqui na posição, segura o peão controla mais uma casa. É difícil das pretas conseguirem jogar aqui. Torre E7, torre D1, coluna D é das brancas, H6, e estamos indo para um final. Se você está indo no final, faz todo sentido você levar o rei para o centro. Então, rei F2. E esse rei fez a diferença nessa partida. Nota bem isso aí. Torre C7 jogou torre D2, bispo por C3, B por C3. E cavalo E5. E temos essa posição aí em que as brancas têm um bispo que, apesar de parecer aquele bispo ser ruim por causa dos peões, né, ele está mais interessante que o cavalo. É o seguinte, o cavalo ele não tem nenhuma casa boa para ficar. Não tem um posto avançado. Então esse cavalo facilmente pode ser tirado aqui com lance com F4 no momento correto, né? Se ele vier a C4, ele não vai ter tanta força na posição, e como tem peões das duas alas, ele vai tender a ser uma peça mais lenta. E foi por conta disso que o caruana conseguiu vencer. Ele tentou trocar as torres para cair no final que o bispo vai ser superior ao cavalo. Porque o cavalo não tem casa, postos avançados, e também os peões estão em duas alas. E está aberta a posição também. Torre C1, veio F6. E lembrando, estamos no final, o rei vai para o centro. Então, rei G3. Rei A7 e torre D4. Torre C5, rei H4. Então, perceba que o rei do caruana vai começar a entrar na posição, né? Jogou o lance como F4, expulso o cavalo, o rei começa a entrar. Se trocar as torres, no final tende a ser ganho para as brancas. Torre C7, rei H5 e vai subindo esse rei, né? B5, veio F4. Cavalo D7. E agora a torre D1 está ameaçando o cavalo. Cavalo B6 e torre D3. Então, o caruana está provocando entregar o peão para trocar a torre mesmo. Cavalo A4, rei G6. Cavalo por C3. Ameaçando o bispo. Bispo F3. O bispo é superior ao cavalo. Não faz sentido trocar eles nesse momento. E cavalo por A2. Parece que o Radjabov está conseguindo melhorar a posição, né? Deixou dois peões passados. Mas a questão é que esses peões aqui estão todos bem debilitados, né? Então, facilmente, com uma entrada de torre, vai acabar destruturando as pretas e vai cair esses peões. Então, torre D7, cavalo C3 e rei por G7. Já caiu um peão. B4, rei por F6. B3, está ameaçando jogar B2, então jogou torre D2. A5, e agora o caruana simplesmente tira o rei. E o peão está progredindo, né? Então a diferença de um lado para o outro é que o rei das brancas está muito próximo aqui da coroação, enquanto o rei das pretas está longe, né? Essa é uma vantagem muito boa no final desse. Torre por D7, torre por D7, rei A6 e F6. B2, e aqui jogou F7. E a pergunta deve ser: não dá para jogar o lance como torre C8? Na verdade, não dá, né? Aqui vai jogar bispo B7. E vai ter complicações. O rei vai ter que sair. Vamos supor que o rei sair aqui para B5. Captura. E quando promove a dama, tem torre B7. Então, não tem o que fazer aqui nessa posição. Não dá para jogar torre C8 impedindo a promoção. Então, promoveu dama, promoveu dama. E parece que as pretas estão bem, porque começa com xeque. Mas aqui joga dama F6. E é bem complicada a situação. Porque agora, se não troca as damas, né? Sempre esse rei está saindo com tema de xeque. É uma posição bem, bem difícil de se jogar de pretas. E as brancas percebem que o rei vai estar próximo, né, com o peão, e isso é uma vantagem muito grande. Então, jogou dama E8, rei D6,
Torre não tem muitas casas, então torre C4, né? E torre máxima que tem de casa, talvez B5, mas o cavalo fica sempre solto na posição, que é bem perigoso. Torre C7. Aqui o cálculo do Carona foi muito, muito preciso, não deixou passar nada. Rei B5, dama E5. Capturou. Capturou. Torre por C7. Rei por C7. E aqui jogou o lance Rei C5. Rei B6. Cavalo B5, Rei D7. A4, E7. E aqui o Radjabov abandonou a partida. Detalhe aqui na posição é que se seguisse, por exemplo, com o cavalo D6, ele joga simples bispo D1. Se o rei sair, já está caindo o cavalo na posição, né? Pode capturar o peão e tomar o cavalo depois. E se joga um lance como A3, bispo B3. E não tem o que as pretas fazerem aqui, né? O bispo sempre vai controlar o avanço do peão. E agora ele vai ter que sair de perto do cavalo ou tirar o cavalo. O que vai acontecer a promoção aqui na partida, né? Então, nesse momento ele abandonou, jogou a siciliana que tem mais vitórias, mas não venceu, né? Curioso isso aí. E vamos agora para a precisão da partida? Parecendo para você, a partida teve alguns erros, alguns deslizes. Os dois tiveram com pouco tempo em alguns momentos. Então, foi bem diferente das outras partidas do torneio. Então, 88,9 para o Caruana e 85 para o Radjabov. E agora, para finalizar esse vídeo, fazer um convite para você que quer treinar diretamente comigo e passar dos 2 mil de rate online e vencer muito mais partidas, aprender todas essas técnicas, toda essa estratégia que eu estou contando para você. Na descrição do vídeo tem o link aí do Rate Evolution, um treinamento personalizado. É só mandar uma mensagem ali e aí eu vou conversar com você, explicar como funciona, todos os detalhes. Vai ser um grande prazer ter você como meu aluno. Combinado? Um forte abraço, fica com Deus e até mais.